Como um assegurador enxerga customizações? Mantém o valor de mercado ou, ou abaixo o valor? Eu vou dar a opinião. Cara, customização é o problema do cara que customizou. A moto é moto, é o chassi da moto. Se o chassi da moto diz que a moto é tal, ano tal e o valor é FIPE é tal, é isso. O que vende acessório é por conta da pessoa. Acessório para, Eu digo isso porque eu já tive problema com isso. Acessório não conta. Investimento pessoal. Contem aí, fale aí como é que é. Na verdade, as seguradoras têm preconceito contra a customização, tá? Porque, porque infelizmente, né? Não todos, tá? Todas as regras têm suas exceções. É, algumas customizações, é, na maioria dos casos, as pessoas rebaixam o carro, né? Trocam molas, ou seja, qualquer coisa que não seja de fábrica, a seguradora tem preconceito, tá? E se a pessoa fizer até vou deixar até de alerta para os nossos clientes que a gente já tem muito cliente já inscrito no canal caso vocês mexam nas configurações de fábrica do seu veículo para botar qualquer acessório entre em contato primeiro com a gente não façam por conta própria sem nos avisar porque se der um sinistro e for modificado certas coisas que não podem ser modificadas você pode não receber a sua indenização